Se você clicou nesse vídeo para saber só pela fofoca se eu saí pela aviação, a resposta curta é sim, eu saí da aviação. Agora, se você quer saber tudo o que aconteceu, fica nesse vídeo que eu vou te contar. Sejam bem-vindos ao canal do Aeromoço. Meu nome é Marcelo Bueno e hoje o nosso destino é o último pouso. Eu pensei muito em como compartilhar esse acontecimento com vocês, porque eu sei que muita gente vai me julgar. Muita gente já deve estar me julgando. Porque quando isso ainda é um sonho, isso é uma idealização, não é de fato uma realidade na nossa vida, a gente coloca num pedestal onde tudo é perfeito. E não é bem assim. Fica difícil de entender quando alguma pessoa que já está ali toma uma decisão inesperada ou diferente das próprias expectativas. Mas vamos do começo. O motivo de eu ter entrado na aviação. Eu entrei na aviação com um motivo, um objetivo e um tempo limite. Meu objetivo era ter dinheiro para poder pagar um curso de ator, de teatro, para poder tirar o DRT e seguir nessa carreira, que eu achava que era a minha carreira dos sonhos, a atuação. Hoje eu já percebo que não é isso, mas na época eu precisava de uma forma de conseguir ir atrás disso. E o tempo era de 2 a 5 anos. Porque eu achava que nesse tempo eu conseguiria fazer uma estabilidade financeira suficiente para conseguir me manter enquanto eu tentava a carreira de ator ou de atuação. Nesse tempo eu consegui sim fazer o curso de teatro, que é presencial e não foi fácil, mas pelo menos eu tive o tempo disponível e também o dinheiro para poder ir atrás disso. Eu tirei o meu DRT. Eu fui atrás de fazer um curso de dublagem, terminei minha faculdade, fiz uma pós, fiz outra pós, fiz uma terceira pós, em uma carreira totalmente diferente da atuação, que era numa carreira acadêmica. Na época, eu ainda trabalhava de segunda a segunda, em horários variados. Uns dias eu trabalhava de noite, dormia de manhã, alguns dias eu trabalhava também de manhã, então dormia só à tarde. Tinha três empregos diferentes. Então, assim, eu não tinha tempo para me dedicar a nada, além do trabalho, e o dinheiro não rendia. E aí, esse foi outro motivador de me impulsionar a ir atrás da aviação. Porque nessa rotina que eu já levava, onde eu tinha horários distintos aí, diversos, e já não tinha tempo para atividades sociais, finais de semana e essas coisas, eu não senti que entrar na aviação me impactaria tanto assim. Eu já tinha inglês, eu já tinha espanhol, eu já tinha o curso de comissário. E naquele momento que eu cheguei nessa conclusão de que eu estava trabalhando demais e não conseguindo fazer nada, as empresas estavam chamando. Eu não vi motivos para não ir atrás disso e resolvi dar uma chance para a aviação. Conseguir ser chamado para uma seleção, assim como hoje, na época já era difícil. Naquele tempo, a plataforma que era usada para enviar o currículo chamava eLancers, que era uma plataforma que vivia dando erro, sumia com dados, misturava dados de cadastros diferentes, eu digo, do seu próprio cadastro, mas para empresas diferentes. Então havia aí uma complicação também na hora do cadastro, e o meu currículo não conseguia chegar nas empresas. Foi um tempo aí tentando. Até que eu apaguei todo o meu cadastro, tentei novamente, iniciei do zero o cadastro, e aí deu certo. E aí eu consegui a minha primeira seleção, uma empresa que hoje já não existe mais, e eu reprovei. E faz sentido ter reprovado porque eu cheguei na seleção muito perdido, despreparado e imaturo, sem saber o que esperar. E por conta disso tudo eu estava muito inseguro. E transpareceu. Tanto é que não deu certo. Já na segunda tentativa, eu tive um sucesso, consegui passar na seleção e entrar na empresa, na qual eu fiquei aí por muito tempo. E eu acho que esse sucesso se deu porque eu já sabia o que esperar. Fui com mais calma e sem medo de da reprovação. Porque se reprovasse, o que ia acontecer é que eu ia continuar vivendo o que eu já estava vivendo. E não era assim tão ruim. Existiam outros caminhos. Talvez eu terminando a faculdade, que foi de letras, eu seguia para uma área acadêmica, teria outros rumos. Eu não estava ali desamparado se não passasse. Não estava colocando todas as minhas moedas só ali. Então, fui com segurança percebendo que estava tudo bem se eu não passasse. Era só tentar de novo. Mas passei. Nesse tempo eu conquistei aí o meu objetivo de fazer o curso de teatro, tirar o DRT, fiz curso de dublagem. Como eu já mencionei aqui para vocês, eu viajei, conquistei muita coisa, uma estabilidade, uma liberdade financeira que até então eu não conhecia. E aí eu acomodei. O trabalho era bom, os salários, os benefícios também, e esses 5 anos se transformaram em 13 anos. 13 anos, 3 meses e 9 dias, fiz as contas. Em dias foi um total de 4.848 dias. 48, 48, cabalístico. E todos esses dias dedicado a isso. A profissão virou aí o centro da minha vida, porque tudo meio que girava em torno disso e a possibilidade de disponibilidade que isso me dava para viver. Talvez isso não faça muito sentido agora para vocês, mas
Eu acredito que todo mundo vai entender quando estiver ali, porque você acaba priorizando isso e acaba sacrificando muito das suas vontades e seu tempo particular em função da profissão. E nesse tempo eu vivi os melhores e mais felizes dias da minha vida. E também os piores, os mais baixos, assim. Eu tive ataque de ansiedade, tive depressão, tive que tratar essas duas situações. Tive burnout, tive estresse, mas também tive oportunidades incríveis, conheci lugares que eu nunca conheceria e conquistei muita coisa graças a esse meu trabalho e ao sacrifício que eu fiz por ele. Diante de todos esses altos e baixos, eu só posso dizer que eu sou grato a todos eles, porque eu aprendi muito e desenvolvi aí como pessoa por conta desses aprendizados. Mas aí chegou 2020 e muita coisa aconteceu, tanto externa quanto internamente. Eu terminei um relacionamento amoroso de 5 anos, que foi uma barra na época, e que estava meio que entrelaçado com a profissão, porque eu morando em São Paulo e ele no Rio, muitos dos momentos que eu vivi no relacionamento estava ligado também com a possibilidade que a profissão me dava de viajar mais fácil. Então, depois desse término, voltar para a profissão, estar ali trabalhando, muitos momentos ali trabalhando eu acabava lembrando do relacionamento. Então, foi um luto um pouco mais difícil. O trabalho não serviu de escape. Então eu resolvi começar a viajar, procurar felicidade em outros lugares e conhecer mais lugares e só me divertir. E foi o que eu fiz, até que veio a pandemia. E aí eu fui obrigado a ficar em casa, como todo mundo. Até então, ficar em casa não acontecia. A minha casa era meio que um ponto de apoio, um guarda-roupa, onde eu passava, trocava a mala e saía de novo. Ou seja, para ir para o Rio ou para viajar para algum outro lugar, mas em casa eu não ficava. Tanto a trabalho quanto nos dias de folga. Eu sempre estava fora de casa, na rua, viajando, em algum lugar. E aí, na pandemia, eu fui obrigado a ficar dentro de casa. E aí, a minha perspectiva de muita coisa mudou. Eu comecei a ver que algumas coisas que eu valorizava antes da aviação, eu acabei perdendo. Porque eu sempre fui uma pessoa caseira. E eu gosto de ficar em casa. E também percebi que durante todo esse tempo morando ali, eu não tinha de fato aproveitado a minha casa. E aí foi uma oportunidade para aproveitar esse momento. Aproveitar o meu espaço. Eu também percebi que, embora a aviação me desse a disponibilidade financeira para conquistar muita coisa, muitas das coisas que eu conquistava eu não aproveitava, porque eu não tinha esse tempo disponível. E eu digo isso para coisas pequenas, como o meu próprio computador. Eu gosto de passar bastante tempo no computador, jogar no computador, e eu não tinha tempo para isso. Ele ficava muito tempo desligado. Então, não faz sentido você ter esse consumismo, conquistar essas coisas, se não for para você aproveitar. Outra coisa que eu também notei foi uma melhora aí bastante significativa na minha saúde. Eu vivia cansado, com dores nas pernas por conta da pressurização, vivia com problemas de digestão por conta da alimentação irregular em questão de horário e também da própria alimentação em cada dia em um lugar. E o cansaço constante no qual eu vivia se dissipou. Dormir todas as noites é insubstituível. Nesse momento, as minhas vontades e prioridades mudaram. O sacrifício que eu fazia pela profissão já não fazia mais tanto sentido. Então, de 2020 até agora, 2024, eu comecei a me preparar. Foi aí 3 anos e pouquinho, me preparando para poder fazer essa grande mudança no que estava aí no centro da minha vida, que no caso era a profissão. Comecei a estudar outras formas de renda, investimentos, outras possibilidades aí para que na hora que o momento chegasse, eu pudesse ficar mais tranquilo. E o momento chegou. Eu passei a priorizar momentos com as pessoas que são importantes para mim. Família, amigos, meu marido, em um relacionamento aí maravilhoso no qual eu estou vivendo. Isso ao invés da minha constante ausência em todos os momentos possíveis. Sim, às vezes a gente está presente, mas a gente não escolhe quando. Eu passei a priorizar a minha saúde ao invés do benefício viagem e percebi que o dinheiro existe em outras formas de ser obtido. E assim como viagens, há outras formas de você conseguir fazer também. Se um dia eu vou querer voltar para a aviação, talvez sim, talvez não. Disso eu não sei. Mas eu sei que não vale a pena viver no medo da mudança e deixar de viver coisas que você poderia estar vivendo. Eu acredito em riscos calculados, bem planejados, bem pensados. E eu acho que vale a pena lembrar: é só uma profissão, existem várias outras. Esta não é a única profissão, não é a única que paga bem, não é a única que vai te dar oportunidades. Você vai conseguir encontrar outros caminhos. Talvez essa mensagem, mesmo falando você, seja também para mim, porque foram coisas que eu acabei percebendo aí nesse tempo. Embora eu não seja mais um aeromoço,
Eu sempre vou ser o aeromoço. Eu espero que vocês enxerguem isso como um ato de coragem, que não se entreguem ao medo, aos e se da vida, e que, além de tudo, consigam enxergar além do sonho. No momento, eu posso dizer que o único sentimento que eu estou carregando é de alívio. Eu sei que, para muita gente que está assistindo esse vídeo, nada disso faz sentido. E eu sei também que daria para entrar em vários outros muitos detalhes que vão se somando para ser tomada uma decisão como essa. Mas eu também sei que, para muita gente, tudo isso que eu falei faz muito sentido. Eu sou grato por tudo que eu conquistei, por tudo que eu vivi e por tudo que eu aprendi nessa jornada. E nesse momento, eu tô feliz em seguir em frente.